isso? É, macho, me ajuda. Pega a chave aqui, velho, pra abrir o portão aqui, velho. Esse aqui? Não, o outro, outro. Ei! Que é isso? Que é isso? Agarrando? Moço, que foi isso? Ei, vai pra onde? Ele tava me agarrando. Ele tá até agarrando? Foi, tava me agarrando. Agarrando minha mulher, cara. Que foi isso, cara? Ele tá de prova, ele viu que ele tava me agarrando. Ele tava agarrando ela mesmo, não foi? Hein? Você que o bagulho é doido. Você tava me agarrando, seu safado. Me respeita. Me respeita. Que é isso? Diga aí que nós é bagulho doido, diga ele. Safado, amor. Que é isso? Vocês dois estão juntos, tá? Eu tava aqui, esse não, a gente entrou aqui e começou a me agarrar. Vocês dois estão juntos? Eu passo aqui, não tem nada a ver ele com isso. E por que ele tá dizendo que é teu primo? Ele só vai. Tava o quê? Vigiando aqui, foi? Vigiando o quê? Eu larguei agora. Tu largou? Ah, parceiro, vê aí, ó. Não tem nada a ver com isso, não. Ele é meu primo, ele é meu primo, ele é meu primo. Agora só que eu não tenho nada a ver com isso, não, porque eu larguei agora. E ele agora. Viu que ele me agarrou. Eu larguei agora e tô aí, ó. Tu me aí chamou fica pra assim. Te ajudar pra isso. Aí eu fico assim. Você me chamou pra lhe ajudar pra isso. Foi, pra abrir o portão. Eu ia trocar com ele, eu ia segurar o galo e ele entrar. Tu me para. Com o braço machucado, tira a chave aqui, por favor. Eu vou te ajudar. Tu vem sim. Dizer que eu não tenho nada a ver com isso. Vocês dois estão juntos, tava vigiando, ele. Até que é isso, cara, abusando da minha isso. Mulher, da minha com coitada, da nossa do, do meu benzinho. Vem, amor, vem. Tá doido o quê? Tá doido, safado.